Olá meninas, mais um vídeo de favoritos do mês no ar. Mês de fevereiro curtinho, né? Parece que passou mais rápido ainda e foi um mês bem atribulado para mim. Muita, muita, muita coisa para fazer no serviço. Foi assim um mês de desafios para mim no serviço e muita coisa para fazer na faculdade também. Quem não sabe, eu estudo na universidade pública. Então, ano passado teve uma greve e só agora que eu estou terminando o ano passado, o segundo semestre de 2012, então prova e muito trabalho e muita coisa para fazer, então foi um mês bastante corrido para mim. E isso também se refletiu nas minhas maquiagens, assim, eu procurei usar coisas mais fáceis, mais neutras. Não usei nada de maquiagem colorida esse mês, mas usei batom coloridinho, não, nem batom, mas usei só a mesma coisa neutra. E vamos começar. Não tenho tanta coisa assim exatamente por isso, mas vamos começar. Vou começar pelos lábios para fazer diferente. Eu sempre começo pela base. Vou começar pelos lábios e vou começar por esse gloss que eu tô usando agora, que eu ressuscitei ele. Tem muito tempo que eu tenho ele e tinha muito tempo que eu não usava, que é esse gloss aqui da Natura. Daquela linha mais baratinha da Natura, como que chama? Aquarela. E essa, eu não sei que cor que é esse gloss. Aqui tá escrito C4, mas eu não sei se. Às vezes tinha um nome na caixinha, né? É um gloss vermelho, mas que fica assim, uma cor tão bonita nos lábios. E ele não é grudento. Não, é uma cor linda. Eu adoro esse gloss. Eu não sei por que eu fiquei tanto tempo sem usar. E ele já tá quase no fim. Dá pra ver assim quando eu coloco contra a luz, sabe? Que ele tá aqui assim, mais ou menos. E o batom que eu usei muito esse mês, com certeza não teve para mais ninguém, foi o Angel da MAC, que é um rosinha. Eu já fiz resenha dele lá no blog. Ele é um rosinha clarinho, facinho de usar. Ele não é. Nossa, tá dando. Tá branco, né? Nessa luz. Né? Vocês não estão vendo nada. Ele é um rosinha bem clarinho. Tem resenha dele lá no blog. Eu vou. Se você está assistindo no YouTube, eu vou colocar aqui o link do blog, você vai lá ver. E não tem. É um batom rosinha que eu usei bastante esse mês. De pele, né? De face. O Power Professional, voltei a usar bastante, ele tava assim um pouco esquecidinho. Tanto é que eu esqueci de colocar ele no vídeo de favoritos do ano. Como que eu esqueço? Usei muito, ele é um primer que eu adoro. Ele deixa a pele assim deliciosa. É um pouquinho caro, mas assim, eu acho que vale a pena acabar. Eu acho que eu não tava usando ele muito, porque eu tava meio com dó de acabar. Mas tô usando. Usei muito esse mês. De base, tenho duas bases pra mostrar. Eu mostrei há um tempo atrás que a base. Eu tinha uma base da Milani que acabou, que era o que eu usava todo dia. E eu comecei a usar outras assim no dia a dia, que foram essas duas que eu vou mostrar aqui. A primeira é essa aqui da Yes, que é a base HD. A minha cor era bege médio. Vocês não estão vendo nada, né? Essa luz tá péssima. Que é a bege médio. Eu gosto dessa base, eu acho que ela já apareceu em outro vídeo de favoritos há uns meses atrás. E ela não é cara, ela tem uma cobertura legal pro dia a dia. Assim, eu não sei se ela cobriria assim, se tiver marca de espinha, essas coisas, né? Que você precisa de uma base mais carregada. Mas eu gosto muito dela pra usar no dia a dia. Ela não deixa minha pele oleosa. Eu gosto muito dela. E a outra base que eu usei muito foi essa aqui, que é a da CoverGirl, a Natural Luxe. Nossa, essa iluminação tá uma droga. Tá dando reflexo, a embalagem é branca. Que droga. É a Natural Luxe da CoverGirl. Também já apareceu aqui em outros vídeos. Eu amo essa base. Amo. A minha cor é a 340 Maple. Ela é muito boa e ela é bem mais grossinha do que as outras bases que eu tenho. Bem mais grossinha do que a da Yes. E os faz com que você precise de usar mais base para cobrir, né, para passar no rosto todo.
Mas ela é bem baratinha. Eu comprei a minha nos Estados Unidos, foi assim, uns 8 dólares. Você acha no eBay, baratinho também. E na Brigitte's Boutique também. Então, eu acho que é uma base que vale a pena comprar. Mesmo nas lojinhas online aqui do Brasil, por 40 reais, é uma base que eu acho que vale a pena comprar. Ela é muito boa. De blush, eu só tenho um pra mostrar. E vocês sabem que isso é, assim, praticamente incrível. Que é esse aqui, da Avon. Que é Chess Blush. Blush em pó multicolorido. Que é um iluminador e um blush. Esse aqui é o rosa claro. E a embalagem dele é super legal. Aqui atrás tem um espelhinho. E ele é bem bonito, mas não é um blush que eu gosto de usar ele sozinho. Vem com um pincelzinho. Porque ele é bem brilhante. Pra mim, ele não serve pra usar como iluminador. Eu acho que alguém mais morena vai dar. Mas pra mim não dá. Deixa eu ver se dá pra fazer. Ah, acho que não vai dar pra vocês verem. Essa iluminação tá péssima. Tem que gravar vídeo só de dia. Porque a câmera não ajuda, a iluminação não ajuda. Ele é praticamente um iluminador. E eu gosto de passar ele por cima de outro blush. Eu passo um blush opaco, por exemplo, e passo ele assim por cima. E subo um pouquinho assim. Já serve como iluminador. E dá assim um brilho bem bonito na pele. Eu gostei muito desse blush. Eu não sei se ele ainda tá à venda. Talvez vocês achem na internet. Vale muito a pena. Eu adorei. De olhos, eu só tenho duas coisas pra mostrar de sombra. E a primeira também já apareceu aqui, que é a Color Tattoo. A minha na cor Bed to the Bronze. E eu usei muito, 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 muito esse mês. Acho que teve semana de eu usar, assim, só ela. Porque ela é fácil demais de passar. Eu não passo nada por cima. Eu pego com o dedo, espalho assim em toda a pálpebra. Faço um delineado, passo um batom. Tô pronta. E blush, né? Claro. Né? Então, eu usei muito ela, assim, pela praticidade. Eu passo com o dedo, não uso nenhum pincel pra passar com ela, mas eu acho que é mais legal um pincel, tipo um pincel de corretivo. Mas passa com o dedo mesmo, dá certo. Né? Eu adoro, adoro. Eu tô super querendo outras cores. Né? Então, mais pra frente eu compro. E outro que eu usei muito, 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 muito esse mês foi a minha paleta de 78 cores. Ressuscitei também, já tinha muito tempo que eu não usava. E foi por isso que eu peguei. Aí eu peguei e já deixei assim por cima de todas as outras sombras pra me forçar a usar ela. Nas últimas 2 semanas eu tenho usado só ela. 2 semanas não, 10 dias, hein. Né? Já mostrei, já fiz resenha dela lá no blog. Então são sombras e tem 6 blushes, que eu usei bastante também. Os tons são um pouco repetitivos, né? Esses dois e esse aqui. Né? Mas esses dois aqui são bem bonitinhos, dá um tom assim coral bem bonitinho. São praticamente sombras opacas, essas bolinhas são sombras opacas. E essas aqui são quase todas sombras cintilantes. Né? Então tem várias cores assim que dá pra usar no dia a dia, né? Essas aqui também dá, que é assim mais puxada pro vermelhinho, mas ainda é marrom. Né? Então eu usei bastante, eu gosto muito dessas duas aqui. É assim um tom de taupe, que vocês sabem que eu adoro. Então eu usei bastante, e usei bastante também os blushes, né? Já usava tudo. Né? Eu gosto muito, assim, ressuscitei, já tinha muito tempo que eu não usava, tô usando ela hoje. Então, eu gosto bastante, eu ainda guardo, tem um plásticozinho, né, pra pôr assim em cima das sombras. Então, eu gosto dessa paleta, é a minha única paleta de sombras, dessas assim, de muitas sombras. E eu gosto, é uma qualidade assim que eu considero boa e recomendo comprar. Tá quase acabando, tenho 2 lápis pra mostrar. Um é da Vult, que é um lápis bege, daqueles que é retrátil. Usei muito lápis bege esse mês. Vocês não estão vendo nada dos meus sortes aqui, deu pra ver. Um lápis bege, eu gosto de passar na linha d'água pra ir trabalhar. Né? Eu acho que dá, assim, abre o olhar, né? É legal.
E o lápis preto, que eu usei muito esse mês e que eu tenho usado muito, eu acho que já apareceu também em vários outros vídeos, é o da Avon, que é o Professional Cool Eyeliner. Ele tem uma pontinha aqui pra esfumar e o lápis preto aqui. Eu gosto dele porque ele não é mole demais, então dá pra fazer um delineado, sabe? Marcar assim, rente aos cílios. Passava a cola tatu, delineava com ele, rímel e mais nada. E o último item que eu tenho pra mostrar é a máscara que eu usei, que foi a Super Shock da Avon também. Muita coisa da Avon esse mês. E a minha tá acabando, então foi por isso que eu usei muito esse mês. Ela tá assim, nas últimas. E eu gosto muito de aplicador gordinho assim. Então eu acho que é por isso que eu gosto tanto dela. As máscaras que tem assim, esse aplicador mais gordinho, dão bem certo com os meus cílios. Então, é isso. Esses foram os meus favoritos do mês. Há pouca coisa, vai. Poucos produtos. Foi bem rapidinho, já são quase meia-noite, eu tô aqui gravando esse vídeo pra conseguir colocar no ar pra vocês essa semana. E eu quero até pedir desculpa, porque o blog anda um pouco abandonado. Mas é porque realmente tá muito corrido, eu não tô conseguindo tirar as fotos, editar e escrever o post. Né? Tá bem corrido, mas eu acho que agora que eu vou entrar de férias da faculdade em março, vou conseguir colocar em dia as postagens e... Eu espero que vocês gostem. Coloquem aqui pra mim os favoritos do mês de vocês. Eu vou adorar saber. Me falem se eu devo aproveitar melhor mais algum produtinho que eu já mostrei pra vocês, que deve aparecer no próximo mês. Um beijo e até o próximo vídeo.